É da mata. É Marcela. Pediu xereca. A hora é essa. É da mata. Marcela. Ai, tô adorando. Ai, pode vir me macetando. Tô gostando. Tô adorando. Ai, me macetando. Tá, para aí. Rapidinho, só vem desse finalzinho que eu vou pegar só outro personagem, tá? Não precisa. Daqui? Só...